Amigos, hoje estamos aqui na Cachoeira do Índio, no município de Descalvado, São Paulo. Uma cachoeira linda, pessoal. Olha só. Então hoje eu quero compartilhar com vocês essa cachoeira maravilhosa aqui. Mostrar no canal Lobo da Mata, né? Essa é uma das riquezas do nosso Brasil. Essa natureza linda que vocês estão vendo aí. Valeu, meus irmãos. Quem gostar do vídeo, deixa um like, porque olha, não foi fácil chegar até aqui, viu? Pensa num lugar difícil. Então, ó, se você gostar, deixa o like. E se você não é inscrito, se inscreva. Acompanha aí, pessoal. Valeu! Acabamos de filmar a cachoeira ali embaixo, né? Cachoeira do Índio. Uma cachoeira muito bonita. Agora a gente vai subir. Eu vou ver a outra parte lá também. Mas o lugar é muito bacana, pessoal. O acesso é um pouquinho íngreme, sabe? E choveu muito aqui na região. E tá muito liso. Eu vou virar a câmera depois e mostrar para vocês a subida. O lobo tá meio cansado, viu? Olha, um lugar incrível, muito bonito. Aqui pertence a região, a cidade de Descalvado, município de Descalvado. Cachoeira do Índio, lugar muito bacana, viu? Muito bacana mesmo. Vale a pena conhecer. Valeu? Deixa eu virar a câmera. Olha só a altura. Aqui as árvores, né? Choveu muito aqui, pessoal. E justamente ontem choveu. Ontem, amanheceu hoje chovendo. E olha como é que tá o barro. Tá um barro, cara. Então a gente vai lá embaixo é a cachoeira, ó. Então a gente vai subir esse morro para dar acesso à outra parte de cima dela. Valeu?
Amigos, chegamos ao fim de mais um vídeo aqui para o canal Lobo da Mata. Quero agradecer a vocês que assistiram o meu vídeo até aqui. Muitíssimo obrigado. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Amigos, hoje estivemos aqui no município de Descalvado, São Paulo, para visitar essa cachoeira linda, conhecida como Cachoeira do Índio. Então, se você não conhece e quiser conhecer, é só digitar aí na internet, no Google, a Cachoeira do Índio em Descalvado, São Paulo, que com certeza ele vai te dar o caminho corretamente. Eu segui o trajeto através do Maps e deu certinho aqui, tá bom, pessoal? A cachoeira é linda, passei uma tarde tranquila aqui, só não nadei porque tem muita gente. Então, pessoal nadando, como vocês viram no vídeo aí. Pessoal, vem curtir aqui, pessoal, porque é muito bacana. Valeu? Então, desejo a todos que vier aqui visitar uma boa sorte. Tomem cuidado, que a cachoeira é íngreme. Só tomem cuidado com criança, né? Que já viu, né? Não pode vacilar. Senão, já viu, criança pode cair e sofrer um acidente fatal. Isso ninguém quer. Então, tome cuidado com crianças aqui, tá? Mas venha com os pais, as crianças, e pode visitar. Até onde eu sei, não é proibido, tá bom, pessoal? Pode ser que tem dono aqui, mas eu não vi nenhuma placa de impedimento, tá bom? Forte abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!